E por que você tem esse quarto tão grande, hein? Porque era da minha nona e eu morava aqui antes. Não morava, não. Morava sim. Morava sim. Não morava, não. Verdade. Mentira. Direita. Esquerda. Crocante. Macio. O quê? Olha, então eu não vou dormir nessa caminha confortável. É claro que vai. Tá, mas nem você fica aqui comigo. Ai, eu não fico, não. Você me enganou, não foi? Sim, querida. Bom, não vai ser a última vez.